Hey guys, what's up? Aqui é o André, uma cena da English Experience com mais uma Fast Tip. Uma dica rápida de inglês com conteúdo relevante, com conteúdo que você vai utilizar de verdade no seu dia a dia quando você estiver falando inglês. E me diz aí, você sabe o que significa essa expressão que você está vendo aí na tela? Você sabe como pronunciá-la? Então acompanha esse vídeo que eu vou te explicar tudo isso. A pronúncia correta é Mind Your Own Business. Mind Your Own Business, do jeito que está bem escrito aí, tanto em inglês quanto no alfabeto fonético internacional. Essa expressão é um pouquinho rude, né? Quando as pessoas estão enchendo o seu saco, sua paciência, você fala, cuida da sua vida, vai cuidar da sua vida. Então você utiliza essa expressão. A aplicação numa frase. Hey, don't tell me what to do, ok? Mind your own business. Ah, e antes desse vídeo terminar, lembre-se de já se inscrever no canal, deixar seu joinha aí no vídeo, porque assim você garante que você não vai perder nenhum vídeo, nenhum conteúdo que eu trouxer aqui para o canal. E aproveita e dá uma olhada na descrição desse vídeo, porque tem uma série de links para o meu curso gratuito, para o meu e-book Estratégias para Falar Inglês, para poder você destravar o seu inglês e finalmente conseguir se comunicar de forma fluente. Então dá uma olhadinha nisso daí tudo, deixa seu like maroto aqui no vídeo, tô contando com você, ok guys? See you, bye bye!